Quero te mostrar uma coisa. O quê? Sou Edward. Frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. Como você fez isso? Estou praticando. Agora você sabe. Ninguém jamais amou alguém como eu amo você. Tem uma exceção. Pode me mostrar de novo? Não, a gente tem bastante tempo. Para sempre. Para sempre. Para sempre.